Rapaziada, Bocão de FM 00, iniciando mais um videozinho pro canal. Estamos saindo aqui do ponto de apoio de FM 006. Marquinhos da KGV, tá lá fazendo a cena, é o brabo. No nosso amarelão, né, já tinha feito 113. Agora estamos tirando aqui o 113, tá engatado na carretinha. Pensa na cena doida, velho. Já vou mandar um conjunto pra vocês engatado. Vai chegar essa hora. Olha aí. Que bitola doida. Vou virar a cama e postar melhor pra vocês. Então, já chega no vídeo, dando seu like, compartilha com os amigos aí, que a cena vai ser doida. Aí, rapaziada. 113. Pode ser seus últimos dias. E agora com presente pra vocês. E agora com presente pra vocês, hein? Geladeira, hatch. Mas assim, a pessoa que estiver participando, galera, da ação de 113, olha os guri, olha os guri. Olha os guri. Pessoa que estiver participando da ação de 113, galera, e estiver seguindo o ponto de apoio de FM 006 e o Trucão Peças, no dia da ação, se você ganhar o 113, mas tem que estar seguindo esses dois aí. Trucão Peças e ponto de apoio de FM 006 vai ganhar uma geladeira 0 a 32 litros. É isso mesmo, vamos com o Marquinhos fazendo a cena aí. Olha os guri. Eita, bitola doida. Tá em boca, não. É. Manda aí, fala o nome aí, ó. Chico Salles, Guilherme Salles. Aí. Isso aí, ó. Chuck Norris aí, ó. Parece o cara da Sobar, você não parece? E o Marquinhos da KGV aí, ó. Marquinhos é nosso parceiro aí. Dá uma pose aqui, ó. Hã? Dá uma pose aí, ó. Olha as fotos aí, galera. Tem que bater no reflexo. Mas é isso aí. Só noob, né? É isso aí. Já cola lá no Instagram dele, pessoal. Gosta de cenas doidas de carro e caminhão. O cara tá fazendo aí só o filé. E até um pauzinho de selfie ali de luz que eu vou te contar um negócio. Tava com um cheiro desagradável, mas. E as tochas? Ficou bravo ou não? Hã? Será que é eu? Ô, meu Deus. Galera de Uberlândia de região aí que precisa fazer uma cena doida aí, cola no Instagram do cara aí, só pra vocês verem, galera que gosta de carro aí. Vai só, velho. Vamos colocar a roupa do cara aqui. É os guri. Olha o cruzão. Hã? Pode ser seu, tá à venda? É, pode ser seu. Tá à venda? Tudo tá à venda. É isso aí. Amor só de mãe. É isso aí. Bora aí que cena doida, galera. Só filé. Adesivinho já firma com a comunidade, vai vir um diferencial, depois eu mostro pra vocês. Se liga aos gurizes. E aí, os carrão. Eu falei pra vocês, galera, fomos lá em Uberlândia e ia fazer serviço só aqui. Aí eu resolvi levar esse aqui também pro pessoal ver pessoalmente. E acabamos aproveitando pra fazer muita coisa também. Tem um gasto bem maior, né? Fizemos esse trem aqui de alumínio. Pulimos roda, pulimos tanque, dando um cara polidor lá no Dedéu. Ah, o painel do caminhão não tava funcionando. Esse cara parou de pedir lá embaixo pra baixo. O painel do caminhão não tava funcionando. O velocímetro, galera, gastei quase R$500 pra arrumar. E agora eu não tenho o que fazer. Depois eu vou botar, tá cheio de trem, depois eu vou mostrar pra vocês aí. Deixa eu ver, vai ligar a luz aqui. Aí, galera, a geladeira, 32 litros, que a geladeira grandona, que dá certinho ali, ficou certinho ali, ó. Olha, isso parece que foi ter feita pra ali, você vê, já tem esse detalhe aqui. Quem ganhar a 113, quem estiver participando, já segue aí, ó. Ponto de apoio GFM 006 e Trucão Peças. Se ganhar o caminhão no dia, ganha a geladeira. É isso mesmo. É o caminhão vai com geladeira, hein, galera. Mas tem que estar seguindo, entendeu? Ó, a geladeira ficou certinho ali, cara. Tem aquele detalhezinho ali, ó. Ah, parece que foi feita pra ali, ó. Quebrou? E quebrou. Vi que ele baixou ali, ó. Faz parte, aí dá arrumar outro. Agora, né, colocar umas tochas aí que eu vou te contar um negócio. Mas é de doer a vista. Olha isso aqui. Olha isso. Não tinha visto desse jeito, não. Olha aí. Eita, carro doido. Tão invisíveis. Esse adesivão aí do nosso parceiro Fábio da Índia Diesel, né? Esse adesivo é exclusivo nosso aí. Ele não tinha ele, não fazia ele. E aí a gente bolou esse adesivo. Ele tinha ele, outras cores e tal. A gente foi bolando, fez o círculo, colocou meu nome. Mas gosta do trem diferente, né? É isso aí, então. Ela vai sobreviver na frente. Comprei outra grade, frentinha nova ali, que é cromadinho, tinha perdido na ilha. Bora.
Bora, meu. É os guri. Aí o adesivão novo do GFM aí, galera. É mesmo igual, só porque ele é recortado, fiz pra mim. E sendo verificado agora, igual do Instagram. A gente polou pra quem tem unidade. Então os galera que tem unidade aí de GFM agora vai ter um selinho de verificado do grupo, hein? Isso aí. Ó, diferenciada. É os guri. Bora então, né? Se jogar. Aí galera, caminhão do Acender. Ele anda atrás, coitado. Ele anda atrás é a luz do foguinho que é brava demais. Olha lá pra vocês verem. Por trás, quer ver? Tá no meio lá atrás. Ele anda na frente. Eu meto o farolzão nele. Eita, vitola doida esse carrão de vocês, viu? É os guri. Capanema é show, meu velho. Tanta capanema em jadis na minha vida, não tem boca não. Vou botar na orelha desse, quer ver? Tô invisível. Ô, meu Deus! Não desliguei nada. Tá assim de ver as escorrendo atrás agora mesmo. Até o que fazer. Na hora que eu acho que eu sou doido mesmo, não tem boca não. Tá te filmando, né, Lobo? Passa. Você joga só. Você joga. Vai se jogar não, vai. Vai eu pro free de novo. Bota, bota. Sabia, seu, sabia. Eu sabia que ele ia voltar na minha orelha. É os guri. Meu Deus. Amanhã ajeitar, alinhar, fazer o alinhamento do carro. Comprei as lonas, né? Dia 26 agora é meu aniversário. Organizar as coisinhas. Tem que entregar esse caminhão, não sei na onde. Tem que buscar outro caminhão que tá lá no sul. A carreta que tá lá no sul. Coitado. Não ia pronta não, mano.
pra te mostrar o que é afrontamento. Deixa eu te ensinar o que é afrontamento. É esse que é afrontamento. Tchau. Olha a toada que tá em solo. Jesus, que não, só oh meu Deus, que anda DNAzinho já diz, né, meu velho? Até os guri. Isso que é massa demais, velho. Desejo felicidade pra todo mundo que quer ser feliz. Tem umas pessoas que ficam preocupadas, a felicidade da gente, inveja e coisa arada, né? Mas tem as pessoas que querem ver o bem da gente. A gente viver um momento de felicidade da gente, que a gente tá conquistando as coisas, que as coisas estão dando certo. É bom demais. Cada um por si, eu falo, tipo assim, cada um tem seu objetivo de vida, né? Então cada um tem seu momento de felicidade, naquele momento que ela tá correndo atrás de alguma coisa e tá dando certo. Mas tem muita pessoa invejosa, tem muita coisa que dá errado, igual ontem nós foi testar o caminhão, caiu uma brida de um bicaçamba lá, quebrou meu para-brisa que era novinho. Tinha acabado de trocar o dia que eu comprei o caminhão. É, R$2 um para-brisa desse. E assim, eu não quero desejar mal nem pro meu inimigo. Às vezes você deseja mal pras pessoas e aquele mal vem pra você. Então você fica carregado. Diz que as coisas dão certo pra mim. Nem sempre dá certo. Às vezes você dá 3 passos pra trás, mas você dá 7 pra frente. Às vezes você dá 6 pra trás, dá só 4 pra frente. Só não pode desanimar. Que chega a hora que dá 9 certo e 1 errado só. Entendeu? Nunca é 100% certo. Sempre tem alguma coisinha ou outra. Mas se tiver dando 6% certo e 4% errado, ainda tá indo pra frente. Mas o meu foco, o meu objetivo é dar certo. Você ficar focado em objetivo da vida dos outros, preocupado com a vida dos outros, inveja na vida dos outros, ou você mesmo desacreditar de você, as coisas não dão certo. Primeira pessoa que tem que acreditar em você é você mesmo. Porque se você não acreditar em você, quem vai acreditar em você? Você tem sempre pensamento positivo. É igual eu falei, às vezes não vai dar certo. Mas se você ficar com aquele pensamento que não tá dando certo, é esse pensamento que vai acontecer com você. Você tem que correr atrás do certo. E se joga pra você viver a felicidade que eu tô vivendo. Tô falando de correr num caminhão, de andar num caminhão, de viajar num caminhão, não. Cada pessoa tem seu objetivo de vida. Eu desejo tudo de bom pra você que tá vendo esse vídeo, o seu objetivo de vida. Porque a pessoa tá vivendo o momento que ela sempre sonhou, é massa demais. Viver isso aqui é massa demais, não tem o que fazer. Quem é apaixonado com isso aqui não quer mais nada no mundo, não. Não quer mais nada no mundo, não. Você correndo atrás dos objetivos da sua vida e as coisas dando certo. Você não quer mais nada no mundo, não. Você tá indo de paz com Deus, de bem com a vida. Tu é doido. É os guri, não tem o que fazer. Isso aí, rapaziada. Estamos chegando aqui no trevo de Santana de Patos, certo, Salito? Já aqui já deve estar aqui 40 km de Patos. Jogando aí. Fala aí, rapaziada. Bora ajeitar pra finalizar o videozinho do canal, né? Rapaziada, tá isso aí. Na podcast. Deus finalizou ontem. Rapaziada, ontem eu falei algumas coisas pra vocês aí no meio do vídeo. Às vezes a gente empolga, sabe nem o que vai falar direito. E é aquilo ali mesmo que fala que tá no coração na hora, né? E hoje eu tava vendo um negócio no Instagram. Não vou lembrar direitinho o jeito que o cara falou, mas é tipo assim, ó. Igual eu sempre falo, às vezes tem muita pessoa invejosa que além de focar nos objetivos de vida dela, fica focada no da gente, gorando da gente, né? Com inveja do da gente. E aí o cara fez uma pergunta pro outro assim: você quer ter tudo que eu tenho? Você queria tudo que eu tivesse se eu te desse hoje? Minhas coisas, transferisse tudo pro seu nome, minhas contas bancárias, tudo, minha casa, tudo que eu tenho de bem material, de valor. Você queria que eu te desse tudo pra você hoje, passasse pro seu nome? Cara, não, se eu ganhasse, claro que sim. Pois é, eu faço uma troca com você. Eu te dou tudo o que eu tenho. Falou pra uma pessoa invejosa. A troca de você vai ter só um dia de vida. Você vai ganhar tudo que eu tenho, vai ter só um dia. Qual que você quer? As minhas coisas valem mais ou menos 20 milhões, falou pro cara. Você prefere 20 milhões ou ter só um dia de vida? Ou você prefere ter a vida que você tem, correr atrás de conquistar esses 20 milhões e você vê essa caminhada de você conquistando esses 20 milhões sem gorar ninguém, sem
ter inveja de ninguém, focar nos seus objetivos, ganhar esses 20 milhões e as coisas dar certo pra você e você ter toda uma história de vida pra contar como que você chegou até aqui, aquela caminhada de como que foi que você começou, como que foi o meio disso tudo, como que foi que é o momento de agora, que é o que você tá sentindo de mim, que é a inveja, e como que é o seu pensamento ainda, porque ainda não para. Se até agora tá dando certo, igual eu falei pra vocês, você dá 10 passos, mais 2 vai pra trás, mais 8 tá indo pra frente, que as coisas tá dando certo. E se você desanimar, às vezes, com aqueles dois ali, você perde o foco do objetivo de tá continuando aí pra dar certo, né? Mas é isso aí, galera. Foi isso aí, foi o que eu falei. Pras pessoas invejosas, te dou tudo que eu tenho hoje pra você que é invejoso. Mas você vai ter só um dia de vida. Entendeu? Vocês entenderam, né? Entendeu? Pelo menos na hora eu entendi. Então corra atrás do seu, de conquistar o seu, para de gorar dos outros, que às vezes você não tá conquistando por causa disso. Você fica focado nos outros e não foca no seu objetivo. Agradecer a cada um, a galera de Uberlândia, Fabão da Engedias, o pessoal e o Chuck, lá da Radar, Postmolo Acessórios. O Charada, né, nosso parceiro aí, mandou todo o kit lá pro Radar, lá no Radar tem, até inclusive, no momento que eu tava lá, seguidor meu viu, até da minha cidade aqui, eu já trouxe um kit, tá aqui dentro do caminhão, vou entregar pra ele hoje. O Dedel, mostra pra vocês o foguinho de dia, galera. Eu não achei a estética dele tão bonito igual o outro, porém, quem candia é ele. Aí vocês vejam aqui, olha. Entendesse? Ele é diferente. É isso aí, então. Parceiro lá no Dedel agora tem, mexe com ar-condicionado. Um ar-condicionado 103 pra nós. É, o rapaz instalou película Indoblue, que fala, né? Que é transparente. Pra não passar luminosidade lá pra dentro. É isso aí. Parece que não tem película, mas tem. E é igual eu falei pra vocês aí. Tá fazendo teste no caminhão. Na hora que nós tava fazendo o teste, uma pedra, um caído. Tá, nós tava feliz, o caminhão tava top, não sei o quê. Me cai uma brita do caminho do caminhão do cara da frente, tava longe. Baixo no chão e vai no meu para-brisa, da onde que eu estou. Era 2.180 esse para-brisa, um cara lá ainda fez pra mim 1.400 pra este cu. Mas é isso aí. Eu fiquei contrariado na hora, mas mesmo assim eu não reclamei. Mas tá valendo. Então é isso aí, galera. Estava então no 113. Lembrando que tá acontecendo a nação do 113. Quero meter um resultado pra vocês. Esse final de semana é meu aniversário. E eu queria que o aniversário fosse meu e presente de vocês, né? Porém, é, agora que vendeu 52%. Em uma semana, hein? Semana e pouquinho agora. Eu gostava então no 113. E aí eu tinha deixado o carro dele aqui. O dia que a gente pegou o 113, eu fui ali cortar o cabelinho agora, né? Renovar a tabela FIP, né, cara? Que eu tô meio cabadinho. Aí a barriguinha cresceu. Olha o 113, bicudo. Vou ter que dar um jeito nessa barriga, igual eu já fiz umas vezes aí. Não veneno. E aí, tô no carro do Gustavinho aí. Não tem carro mais. A Dodge Ram virou isso aqui. E as outras carraiadas fiz tudo pro pessoal. Montando os outros caminhões. E tô devendo uma beiradinha desse aqui ainda, mas tô acabando de pagar. Depois vou comprar um carrinho pra mim. Tem até uns consórcios aí contemplados, mas tô com a cabeça no lugar ainda. Alô, turma. Então é isso aí. Agradecer a cada um que viu o videozinho até o final. Papai do céu possa abençoar. Já compartilha com os amigos. Deixa de dar seu like, deixa seu comentário aí. Até o próximo vídeo. Vai vir uns vídeos top pra vocês aí.